Ele é do lado do povo. Vai lá, genocida, Júnior. Voltando, né? Vocês não estão aí, não é por vida não. Isso aí vocês estão aí, é por politicagem. Vocês não prestam não. Vai dar certo. Não liga não. Isso é só um bolsonarismo arrependido que tá vendo o genocida dele indo por água abaixo,